Fala galerinha do canal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, hoje eu quero pedir a vocês que se inscrevam no canal, comente, compartilhe, dá muito like, beleza? Pra quem não segue a gente ainda, ó, YouTube, TikTok, Instagram, Kawaii. Só seguir lá que a gente fica muito contente, beleza? Se você tá precisando de peças de acabamento, Corcelli Garage Clube, beleza? Em breve, a nova marca aí, a DASP. Tudo em acabamentos para Fiat 147. Dobradiças, lanternas, tampa, maçaneta, etc, etc. Pode chamar lá, beleza? Pessoal, hoje a gente vai estar fazendo o quê? Vidro basculante que abra bastante, igual a de Fusca, beleza? Aqui a gente fez um protótipo, certo? Que era para fazer o teste. Esse aqui foi o que a gente fez. Não ficou bonito. Sei que todo mundo vai criticar, mas é um protótipo, beleza? Não venham com críticas. Beleza, pessoal? Pessoal, ó, pra vocês verem, ó, o que que foi feito ali, ó. Vamos mostrar aqui pra vocês verem. Usando original. Aqui, deixa eu ver. Original, beleza? Deixa eu mostrar por dentro pra vocês verem o que que foi feito. Aqui, pessoal, ó. Vocês podem ver, ó. A gente soldou um parafusinho, certo? Pra cima. Pra esse suporte aqui correr no meio, certo? Aqui vai ser a regulagem. A gente já fez o teste, certo? Colocamos uma arruela em cima e uma porca, certo? Na porquinha a gente tá vendo ainda para fazer uma orelhinha aqui para poder virar, entendeu? Não fizemos ainda porque o espaço aqui não ficou muito muito longo, então a orelhinha tava pegando aqui, beleza? Pessoal, olha aí, ó. A gente tinha feito esse aqui de uma lata, certo? Que foi o protótipo, pra gente ver se ia dar certo. Como deu, já arrumamos chapinha de inox. Aguenta muito. Espessura aí, ó. Deve ter uns 2 milímetros. Ou mais. Vai ficar muito resistente. Não vai precisar pintar, entendeu? Aí pra vocês verem. Agora a gente vai estar recortando na mesma medida aqui. Aí, pessoal, vocês vão me perguntar a medida, certo? Medida eu vou estar passando no próximo vídeo. Mas você pode estar fazendo aí o tamanho que vocês preferirem, entendeu? Como aqui a gente fez, tava abrindo na reta do paralama aqui, ó, certo? Tava aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês com a mão aqui, ó. Ele tava essa medida aqui, ó, certo? Tá abrindo aí um palmo mais ou menos. Em torno de 20, 15 centímetros, entendeu? A gente vai estar recortando agora e já volto com vocês aqui, beleza? Lembrando, tem que ser chapa forçada, grossa, porque senão a dobradiça do vidro aqui não aguenta. Se não tiver esse reforço, se abrir demais, tem perigo do vidro cair, beleza? Eu vou estar fazendo ali, recortando aqui para vocês ver essa canaletinha aqui que corre dentro. Aí a gente volta para vocês. Aí, de preferência, se você não tiver inox, arruma outra chapinha, certo? Fazer aqui, ó. Cortei na medida, certo? Só que é o seguinte. Eu cortei maior ainda. Eu vou ser mais ignorante. Cortei mais dois dedos aqui. Vou fazer mais ou menos até aqui esse corte para abrir mais, viu, pessoal? Vamos bater a ignorância aí para fazer vidro, deixar os fusqueiros no chinelo, hein? Você tá doido? É muito top. Nós estamos copiando de Fusca. Fusca também é um carro muito top. Espero um dia ter algum aí vermelho para montar um ratão. Mas é isso aí. Vamos cortar aqui agora, certo? De fora a fora. Pra tá fazendo lá. De preferência, pessoal, é o seguinte: você fazer ele encurvado, certo? Igual do Fusca, pra não ficar a ponta assim pro lado do motorista. Esse aqui vai ficar, entendeu? Ele vai ficar meio assim, ó. Tipo assim, o do Fusca, como ele é encurvado, ele abre pra trás. Aí ele fica guardado lá atrás, sem rente a coluna. Esse aqui vai ficar mais assim, ó. Devido ele ser reto, beleza? Depois de montado eu volto pra vocês. Galera, eu tive que voltar porque eu não aguentei. Eu ia mostrar pra vocês depois de montado, mas se liga só, ó. Como tá ficando. Cê tá doido, o negócio ficando top demais. Foi só correr uma lixinha pra tirar a marca aqui, ó, que a gente passou, entendeu? Bem melhor do que tava, né? Essa aqui era duas chapinhas dobradas, essa daqui é uma só. Vai ficar top. Lembrando, aqui tem que ser fininho pra não comer a borracha, beleza? Vou fazer isso dos dois lados. A fixação ficou muito boa. Pode fazer fininho porque o material é bem resistente, entendeu? Agora vamos cortar o próximo aqui, ó.
e vou cortar com vocês, beleza? Galera, já voltei com ele cortado. Vocês podem ver, ó, ele era desse tamanho aqui, ó. Ó, corri aqui dentro, já fizemos mais dois dedos aqui para abrir mais, certo? Chapinha de inox. Pessoal, agora a gente vai estar furando bem aqui, ó. Tá vendo? Que a fixação a gente não mexeu em nada, tentando manter o mais íntegro possível o original. Aqui, ó, só um parafusinho Superbo passando, certo? Vamos mostrar aqui, parafusinho de fenda passando, segura muito, não precisa de mais que isso daqui, que ele é só um apoio do vidro, certo? Aqui, como a gente falou, soldamos só um parafusinho, suporte original, tudo original, não mexemos em nada de distância, de nada. Só foi soldado o parafuso aqui, colocado a chapinha, beleza? Eu vou estar furando agora e colocando para vocês verem no lugar, para vocês verem como que vai ficar, beleza? Já está finalizado, certo? Parece ser frágil, mas não é, ficou bem reforçado. Essa chapa de inox aqui de quase 2 milímetros ficou show. Olha a quantia que abriu, ó. Se liga, olha de cima, ó. Tá passando da carroceria do carro que é aqui, tá vendo? Quase um palmo aberto. Vamos pro outro lado. Ó, mesma coisa. Ficou bem grande. E aqui, pessoal, vamos mostrar pra vocês aqui, ó. A gente tá mantendo o parafusinho aqui ainda, a porquinha. Estamos apertando com a chavinha 10. Ó, pra vocês verem como é que ficou por dentro, ó. Tá vendo, ó? Chapa bem reforçada. Aí é claro que não vai andar desse tamanho com essa quantia aberta, porque até então, se passar um motoqueiro aqui, ele entra dentro do carro, certo? Ficou grande pra caramba, ignorante. Ficou muito ignorante. Só que é pra curtir um laserzinho de vez em quando, pra entrar um vento, ó, pra vocês verem. Ficou bem grandão. A fixação aqui que eu falei pra vocês, ó. Parafusinho de fenda, certo? Superbo. Olha lá pra vocês verem. Na chavinha 10. Porquinha 10. Vamos tá fazendo uma soldinha na cabeça dessa porquinha aqui com um T. Tipo um Tzinho ali pra coxar e descoxar. Não precisar da chavinha, beleza? É que esse aqui foi provisório, mas ficou show, ó. Bem reforçado. Se liga só. Ó. Ficou grande demais. Você tá doido. Pra viajar é uma beleza, hein? Ó, se liga no tamanho. E é isso aí, pessoal. Quem gostar, deixa seu like, comentem, compartilhe. Beleza, galera? A chapinha aí vocês fazem na medida que vocês quiserem, certo? Eu fiz nessa medida aqui. Fiz no olho, né? Não fui fazendo. Fiz a primeira pra ver se ia dar certo e deu. Uma chapinha lisa aí, ó. Eu fiz assim, pra manter isso aqui original, essa pecinha. Lá dentro, original, sem precisar tá alongando aqui, entendeu? E vou fazer com ele fechado. Só um minuto, eu vou pausar o vídeo aqui pra fechar pra vocês verem como é que ficou. Aí, pessoal, fechei pra vocês verem. Ele ficou pra trás, não pega no passageiro. Tá vendo? Ficou bem pra trás. Aí, ó. Dois dedos aqui. Não vai pegar na tampa traseira. Tá vendo? Vidrinho fechado aí, ó. Bem firme. Olha lá pra vocês verem. E deixa eu ver. Olha lá. Guardado lá dentro, lá. Ó, pra vocês verem de cima aí, ó. Não pega na tampa do porta-malas, certo? Eu vou baixar pra vocês verem aqui, ó. Olha lá, ainda ficou longe. Aí vocês podem estar pintando de outra cor também pra ficar mais top. Beleza, galera? É isso aí. Forte abraço, até mais. Fique com Deus. Fui.